aqui na vida real, eu tenho apenas um coração. E se por acaso, por desventura da vida, alguém tirar ele de mim desse jeito, eu morro. Mas acontece que aqui no Minecraft eu tenho... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 corações. É, eu já sabia de primeira. O problema é que em um dia normal, uma bruxa tirou todos eles de mim. Ai, que porcaria. Esse mundo tá mocha... Oh, o que que é isso? Tolo, seus corações agora são meus. Eu estou ficando mais poderosa e vou acabar com o mundo. Uma bruxa? Meus corações, não! O que aconteceu? Eu tô apenas com um coraçãozinho. Pois é, esse tipo de coisa só acontece comigo, porcaria, eu não acredito. Agora eu tô só com um coração, maldita bruxa. Eu vou me vingar e vou acabar com a sua vida, minha filha. Mas peraí, parece que eu vim parar em uma casa. Onde é que eu tô? Ai, que medo. Peraí. Ah, aquele ali é o Problems, é o Problems. Opa, ah, não é o Problems não, só parece com ele. Ele tá me dizendo que aquela bruxa feia é inimiga mortal dele e deixou todo mundo apenas com um coração. Ai, porcaria. Se ela é sua inimiga, meu filho, você que se vire pra acabar com ela. Eu não tenho nada a ver com ele. Ai, mas eu tô só com um coração, mano. E ela vai acabar com o mundo do Minecraft. Eu não posso deixar isso assim. Ô, doutor feio, como é que eu faço pra ter mais coração nessa porcaria de mundo então, meu filho? Pra fazer isso é muito fácil. Você apenas tem que matar os mobs e eles vão dropar um item que vai te ajudar a craftar vários corações. Corre, que não temos muito tempo. Ai, já entendi. Eu vou pegar essa espada aqui de madeira que eu acho que vai me ajudar. E agora eu vou sair aqui da sua casa, meu filho, e vou procurar já algum mob pra mim ter meu segundo coração, galera. Porque apenas com um, eu não vou conseguir derrotar aquela bruxa feia. Ah, aqui já tem algumas galinhas. Essa aqui eu vou chamar de bicuda, essa de Ceci. Não, não fujam, porcaria. Aquele cientista vai brigar comigo. Toma, peraí. Ah, ele tá me falando que os mobs estão dropando um pedacinho de coração. Eu preciso de 9 deles pra craftar o segundo coração do Xing Lao. Então, galinhas, sinto muito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E eu já tenho outro aqui que me deixou ter 10. Ah, eu posso craftar um coração. Peraí, eu posso ter um coração personalizado de aldeão? Ah, então eu tenho que encontrar uma vila. É uma pena que eu não posso usar o seu, né, doutor? É, você não pode. Sai daqui. Peraí, eu acho que eu tô vendo uma vila lá na frente. Ah, é muita sorte, mano. Esse mundo aqui é muito bom. Eu achei. Eu achei um aldeão. Como eu faço agora pra ter um coração personalizado dele? Oi, tudo bem, meu filho? Você não vai fazer nada comigo, não, né? Boa não, meu filho. Ah, eu sou mó legal. Ah, o que é aquilo lá? É um papagaio, é? Peraí, vou lá ver. Toma! Eu fiz um coração de aldeão! Nossa, muito bom, mano! Agora, deixa o seu like e se inscreve no canal pra mim utilizar ele. 1, 2, 3 e... Venham, poderes de aldeão! Peraí. O meu poder de aldeão é ter um narigão feio e uma monocelha? Você tá de zoeira, né? Oh, eu vou pegar aquele cara azul que parece o Problems. Não é possível, meu filho! Eu tô mó feio! Pelo menos agora, eu tenho 2 corações. Eu quero descobrir o que é que esse coração de aldeão faz, senão, eu vou ter ficado bravo. Enquanto isso, deixa o seu like. Nesse vídeo, a Bauer Gang tem que bater o recorde de likes. Será que a gente vai conseguir bater 30 mil likes aqui? Peraí, é impressão minha ou tá começando a escurecer? Os aldeões estão indo pra casa. Ai, tá ficando de noite. É melhor eu tirar uma soneca, porque vai começar a vir monstros. E eu que não sou louco de ficar por aqui. Porém, quando eu tava enfrentando uma lhama, eu descobri os poderes dos aldeões. Olha, mas você será que pode me dar um coraçãozinho, é? Ah, não, ela vai cuspir bem. Ah, o que que é isso? Peraí, veio um monte de aldeão filhinho. Eu não acredito. É esse o meu poder? Cospe em mim, lhama. Olha, eles nascem e começam a me proteger. Estão batendo no zumbi. Ai, eu gostei disso, hein? Isso aqui vai me ajudar muito a enfrentar aquela bruxa feiosa. Agora é melhor eu dormir, porque tá cheio de mob por perto. Ô, aldeão, desculpa, mas eu vou ter que pegar sua caminha. Ai, que amanhecer maravilhoso. Vamos em busca do meu segundo coração. Eu, Xing Lao, irei derrotar aquela bruxa velha capenga. Você é o próximo coração. Será o coração de cabra, Xing Lao. Corra! O quê? Coração de cabra? Ah, não. Onde é que eu vou arrumar uma cabra aqui nesse jogo, meu Deus do céu? As cabras só dão em montanhas de ge... Ah, tá.
Então, rapidamente, eu fui até a montanha de gelo em busca do coração de cabra. Enquanto isso, deixa seu like e se inscreva no canal, porque eu tenho certeza que você que tá assistindo aí não tá inscrito. Nossa senhora, a jornada foi longa, mas finalmente cheguei aqui na montanha de gelo. Tudo isso pra ir atrás dessas cabras. Nossa, olha só, galera, é festa das cabras. E o que é isso? Tem até uma estátua de cabra, isso é muito legal. Ai, tadinha da cabra Clotilde. Agora eu venho aqui e faço o coração. E com ele, eu vou até a cabra. Toma! Coração de cabra, maluco! Venha, poderes! Eu não tô gostando disso, meu filho. Eu tô uma mistura de aldeão narigudo com um chifre de cabra. Eu tô muito feio! Isso me dá raiva! O quê? Peraí, o que foi isso que eu fiz? Eu dei um salto de cabra? Quando eu fico com raiva, ó, eu aperto o shift. Ah, essa tem uma barrinha do meu lado que carrega, ó. Pula. Eu dou uma chifrada de cabra e eu quebro tudo. Bruxa, agora você tá ferrada, minha filha. Ai, não, o meu tempo tá acabando, eu tenho uma hora. Corre, Xinguilau, corre. A bruxa tá ficando poderosa. Eu só não sei qual é o próximo coração que eu tenho que pegar. Eu vou falar com aquele seu cientista. Talvez ele saiba o que eu devo fazer. Cara, eu já tenho 3 corações. Qual é o próximo? O quê? Ele tá falando que eu tenho que enfrentar um boss pra liberar as próximas transformações de coração. Ó, eu ganhei aqui um coração de um boss. Eu vou vir aqui fora. Seja o que Deus quiser, gente. Vou fazer aqui um paredão de fogo. E agora eu vou invocar ele. Tem que ser em uma ovelha, ó. Toma, ovelhinha. Desculpa, você vai virar um boss. O quê? Ai, virou. Toma, arco e flecha. Toma. Ai, chifrada suprema. Boa, Xinguilau. Ai, eu tô com pouca vida. Eu só tenho 3 corações. Eu vou deixar ele se queimar. Será que ele se queima? Se queimou. Toma. Ai. Não. Toma, chifrada suprema. Nossa, bem na hora que ele foi me atacar. Nossa, que dor. Nossa, galera, eu tô ficando com pouca vida. Quer dizer, eu só tenho pouca vida. Fogo. Isso. E agora, chifrada. E agora, arco e flecha. Isso. Nós derrotamos. Derrotamos o boss ovelha. Que? A bruxa. A bruxa jogou alguma gosma radioativa aqui pelo mundo, e se liga. Agora os mobs estão desse jeito, ó. Tão radioativo e me dá dano. Assim vai ficar mais difícil de matá-los. Mas em troca disso, eles me dão um coração radioativo. Eles vão me ajudar a fazer corações mais fortes. Eles querem que eu pegue corações dos mobs lá do Nether. E como eles são mobs mais fortes, eu preciso que sejam essas peças radioativas aqui, gente. Portal feito, acendi. Agora vamos lá pro Nether pegar mais corações. Eu não sei se eu vou pegar do Ghast, Magma, eu não faço ideia. Deixa o like e se inscreve. Prontinho, cheguei aqui no Nether. Parece que aqui tem um baú. O que que tem? Ai, porcaria. Ghast, não. Nossa, ele me matou. Galera, voltei aqui no Nether. Agora me preparei um pouquinho mais. Peguei um capacete de ouro que eu encontrei aqui no baú, porque tá no Nether sem capacete é loucura. Ai, tem um Enderman aqui já de olho em mim. Deixa eu pegar meus itens. Pega. Sai fora, meu filho, eu acabei de chegar. Pelo amor de Deus. Sumiu? Se sumiu. Beleza. Pronto, rapaziada. Agora já vou pegar minha bancada e vou produzir o próximo coração. Aqui, coração radioativo. Agora posso pegar corações dos mobs do Nether. Eu vou com muito cuidado, ó. Ah, aqui tem um magma. Eu vou pegar do magma. Pronto, coração de magma. Legal. Eu consigo pular bom alto. Ah, que legal. Quando eu pulo bem alto e shift no chão, eu taco fogo nas coisas. Olha só, eu tô com pernas de magma. Por isso que eu pulo mais alto e tenho esse poder de fogo no chão. Galera, eu vou voltar pro mundo normal porque eu não quero morrer, não. O importante é que agora eu tô com 4 corações e a bruxa não me segura mais, minha filha. Eu vou ir com o poder de cabra até pra lá, que é mais rápido. E vamos voltar pro mundo normal. Agora aqui no mundo normal tá muito mais fácil de acabar com os mobs e conseguir os corações radioativos. Tipo, olha só, ou eu dou uma chifrada ou eu pulo mó alto e que geral. Uou, como tá fácil. Me dei corações, me dei. Ai, mas agora que eu vi, eles eram mobs normais. Eles não tinham corações radioativos, que é o que eu preciso pro mobs do Nether. Ah, mas pelo menos, ó, me deu carninha assada. Ah, isso aqui tá bom, não tem problema não. Eu gosto. Ó, aqui tem uma abelha, galera. Aqui tem uma abelha. Ai, abelha é perigosa, ó. Abelha radioativa. Toma. Ai, ai.
Ai! Ai! Não, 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 não! Toma, abelha! Sai fora! Oh, Deus! Acabe com ela! Acabe com ela! Toma, toma! Pronto! Consegui! Consegui um negócio radioativo! Ai! A amiguinha da abelha tá aqui! Pronto, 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 pronto! Peguei a peça radioativa. Agora vamos atrás de outras abelhas radioativas. Ó, tem outra ali na frente. Será que eu consigo acertar com o arco e flecha? Deixa o like pra mim conseguir. Deixa o like. Boa! Agora eu pulo aqui, queimo ela. Consegui mais um. Boa, Xing Lau. E desse jeito, eu consegui vários corações, porque agora eu estava extremamente forte. Agora eu já tenho 13, eu já posso produzir mais um coração radioativo. É só eu ir lá no Nether e pegar dos mobs. Cheguei aqui no Nether. Agora eu preciso do coração de alguém, porque meu tempo tá acabando. Porcaria, porcaria. Galera, cheguei aqui. Tô morrendo de medo. Ai, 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 ai. Nossa, não acredito. Consegui! Eu consegui, eu não acredito! Ai, é melhor eu correr daqui. Mas Xing Lau, primeiro, usa esse coração. Eita, o que que é isso? Será que eu tenho resistência a fogo agora? Eu ganhei uma vareta também e eu tô sendo rodeado por bracinhos de Blaze. Eu não acredito, eu tô cuspindo bola de fogo. Aí aquela bruxa, mano, ela vai sofrer na minha mão agora. Olha só que poder incrível. Toma! Isso é muito bom, eu não acredito. Galera, então eu vou ficar caçando aqui pelo Nether mais mobs radioativos. E assim que eu tenho o suficiente pro próximo coração, eu volto. Eu já consegui o suficiente pra fazer dois corações. E o próximo mob que eu preciso tá aqui na frente, o Esqueleto Wither. O problema é que eu tô rodeado aí por esses chatos. Vem cá, peguei? Cadê? Vamos lá. Usa! O que é? Não entendi. Qual que é o poder? Qual que é o meu poder? Ai, eu explodo! Eu solto um monte de caveirinha Wither, olha só! E elas explodem, o que tocam! Agora eu tô imbatível, meu filho! Eu sei que meu próximo passo agora é falar com o cientista. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5 corações. Eu preciso de mais 5. Assim eu vou enfrentar aquela bruxa velha coroca. Quê? Ah, não. Você tá de zoeira, mano. Eu preciso enfrentar um novo boss. E pra esse novo boss nascer, eu tenho que jogar esse coração em um andarilho que tem aqui no Nether. Que já tem um andarilho aqui por perto. Nossa, tem esse aqui que tá com... tá radioativo. Eu não quero você não, meu filho. Pronto. É você mesmo que eu quero. Vem antes que o guest atire em mim. Isso, isso. Vem. Vem cá, vem no portal. Isso. Agora a gente entra no portal. Quê? Por que eu tô tomando dano? Ai, o andarilho ficou radioativo. Como assim? Ai, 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 ai. Coloca um nome pro andarilho aí nos comentários. Eu vou atrair ele aqui pra fora pra mim conseguir enfrentar ele melhor. Pronto. Agora que ele tá aqui do lado de fora, eu vou jogar o coração nele. Ai, meu Deus! O que é? Ai! Ele não para de crescer. Toma fogo. Esse aqui é bem mais forte. Ele é muito forte, galera. Pior que ele não ganha dano de fogo direito, mano. Chifre e chifrada. Ele não é tão forte. Ai! Esquece! Um ataque dele dói muito. Eu não posso deixar esse bicho me atacar. Toma, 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 bola de fogo. O bom é que só com o golpe do Blaze eu vou conseguir derrotar ele. Pronto, Xing Lau, você conseguiu. Você acha que isso foi tudo? Agora espalharei minha magia pelos mobs. Você tá de zoeira, mano. Ela vai espalhar magia nos mobs. Isso significa que agora a gente vai ter mobs radioativos e mobs com magia negra? Ai, que coisa. O lado bom é que aquele boss me dropou aqui Netherite. Ah, isso aqui vai me ajudar. Pelo que eu tô vendo aqui na explicação do cientista, eu preciso fazer esse coração roxo aqui. E pra isso, eu preciso acabar com os mobs enfeitiçados da bruxa. Esses são os normais, esses são os radioativos e esses são os enfeitiçados. Pelo que eu ouvi falar, eles são mais fáceis de achar em cavernas. E se eu não me engano, tinha mais uma passagem secreta aqui no jogo. Eu acho que era algo como... achei, aqui mesmo. Aqui embaixo tem uma caverna. E quase que eu caí com tudo lá embaixo, galera. Se tudo tiver certo, aqui eu vou encontrar vários mobs modificados. Mobs enfeitiçados. O diamante lá embaixo. Maravilha. Vem tudo pro papai. Eu vou tentar pegar o máximo de diamante que eu conseguir. Eu quero ficar full diamante pra derrotar aquela bruxa no final do vídeo. Pessoal, sabe qual que é o pior de tudo? Logo, eu tenho que pegar o coração do Devastador. Um dos monstros mais resistentes e fortes, se não for o mais, aqui do Minecraft. Nossa, mano, não faço ideia como é que eu vou fazer isso. Achei! Do nada nasceu tudo. Eu acho que tava bugado. Pera, tá cheio de zumbi aqui. Toma, toma fogo, toma fogo. Ah, aqui, ó. Zumbis enfeitiçados, zumbis enfeitiçados. Ai, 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 ai. Será que eles são muito fortes? Olha aqui, achei a peça enfeitiçada. Toma, toma, filhos, ataquem eles, ataquem eles. Toma fogo e toma cabeçada de cabra.
Caramba, mano, eu tô muito forte. Então depois que eu consegui a última peça que faltava, é só eu vir aqui na bancada de trabalho e produzir o coração mágico. Eu vou só tirar uma soneca e vamos ver qual é o próximo coração que eu vou conseguir. Se tá gostando desse vídeo, mano, não esquece de deixar o seu like aí embaixo, porque eu sei que você tá assistindo e esqueceu, é normal. Deixa o like. Pera, eu achei um creeper aqui na minha frente. Será que dá tempo de eu pegar o coração dele antes de explodir? Deu certo, vem na hora. Mano, coração de creeper, galera. 1, 2, 3 e ativar. Nossa senhora, eu tô muito feio. Eu tô com uma perna de creeper, uma de magma, um braço de wither e uma cara de aldeão. Horrível, mano. Galera, eu simplesmente vim visitar uma vila nova e tá dando um ataque aqui. O que que é? Ah, não. É o ataque de villager. Aonde é que eu vim me meter, pelo amor de Deus? Xing Lau, você atrai problema. Bota isso na sua cabeça. Eu só vim visitar uma vila aqui, mano. E do nada ela tá sendo atacada. Cara, eu vou ajudar. Eu vou ajudar esses aldeões. Toma, toma. Tomem. Isso. Só tem que tomar cuidado pra não acabar morrendo. Eu acho que agora é hora de eu pegar o coração do devastador, gente. Oh, falando nele. Ai, meu Deus do céu. Galera, ele é muito forte. Pera aí, eu preciso produzir um coração antes. Produzir mais um coração. Agora, vem cá, devastador. Ali ele. Eu vou transformar nele meu. Ai, ele tá vindo correndo na minha direção. Nossa, eu não acredito. Hora da transformação. Ai, meu Deus. Eu já tô com quase todos os corações. Quero ver. Eu tô com super força. Nossa, meu soco é super forte. Ele arremessa longe. Ah, gostei. Nem preciso de espada. E agora que eu já tô quase completo, gente, eu vou começar a caçar mais corações. Faltam apenas mais 2. Eu já tenho aqui mais 2 corações. Meu Deus do céu. Faltam apenas 10 minutos pra bruxa aparecer. Ai, eu não sei o que eu faço com ele. Espera, aqui tem um coelho. Será que dá? Vem cá, coelhinho. Vem cá, meu filho. Vem cá. Deu com o coelho. Tá. Ganhei orelha de coelho. Ai, meu Deus do céu. Um coelho gigante. Do nada, assim, de graça. Nossa senhora. E ele é super atleta. Aí é o que me faltava, é o que me faltava. Não acredito. Sai fora, coelho, sai fora. Galera, eu sou alimento enrascado, oficialmente. Meu Deus do céu, gente. Esse coelho é mega poderoso. Como é que eu mato um cara tão forte quanto esse? O quê? Ele não tá me atacando, gente. Eu tava matando ele à toa. Ele tá matando os monstros da vila. Nossa, eu sou mó burro. Agora que eu reparei, ele tá usando uma roupa de super-herói. Nossa, me desculpa, senhor coelho. Eu achei que você queria me matar. Pode proteger a vila. Eu tô com o último coração. Ah, era do Iron Golem. Eu não acredito, que fácil. Quero ver. Ai, meu Deus do céu. Eu tô super forte. Eu não acredito que eu consegui o meu último coração. Olha só, esse é o Super Xing Lau. Com corações de coelho, cabra, aldeão, Iron Golem, devastador, Wither, Blaze, Creeper e magma. Nossa senhora. Coelhão, você tá me seguindo? Eu tô te achando esquisito. Ah, ele é meu protetor. Nossa, eu sou muito burro. Ele é meu protetor. Ai, que demais. Agora, vamos voltar pra nossa vila. Me siga, protetor coelho. Galera, a gente tá indo pra melhor parte do vídeo. Derrotar a bruxa chata. Então é melhor eu ficar full diamante. Eu vou fazer aqui uma calça, peitoral já tem. Bota e um capacete. Prontinho. Agora que eu tô full diamante, um coelho não tem pra ninguém. Eu acredito que eu tava tentando matar meu coelho, velho. Ele é meu protetor, eu tava enchendo ele tipo de soco, cara. Eu tô com muito, muito dó dele. O nome dele vai ser Robert. Robert, vamos atrás da bruxa. Gente, deixa o like e se inscreva no canal se você ficou com dó do Robert também. Chegamos pra grande batalha final. Com isso aqui eu irei spawnar ela. Xing Lau, coma um pouco da sua cenoura. Dê um pouco pro Robert pra ele ficar forte, porque a gente vai invocar ela agora. 1, 2, 3, invoquei. Xing Lau, você não! Porcaria! Vai, coelho! Ataca! Ataca! A bruxa malvada! Ela tá jogando poções! Gente! Ai! Creeper! Vai, Robert, vai! Deixa eu dar um soco nela, que eu tô com um soco forte também. Cadê ela? Bruxa malvada! Toma fogo! Vai, Robert! Vai! Meus creepers! Toma, bruxa! Eu dei um soco nela muito forte, gente! Toma, bruxa malvada! Ela já tá com metade da vida, galera! O quê? Ratos! Robert, eu te salvo! Pulo de fogo, pronto! Toma, bruxa! Toma! Toma soco do Robert meu! Toma! Isso! Tá faltando pouco, gente! Tá faltando pouco! Isso! Derrotamos! Vamos derrotar! Falta um golpe! Bruxa! Isso! Ai, Xing Lau! O que você fez? Eu não acredito! Eu achei que ganharia! Quê? O que é isso? A vassoura dela? Eu não acredito! Robert!
gente! A gente ganhou! A vassoura da bruxa! Isso é muito incrível, gente. Gente, se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreve no canal. Desse jeito, o Xing Lao conseguiu todos os corações dos mobs, ficando super poderoso e derrotando a bruxa má. Veja os dois últimos vídeos e se inscreve no canal! Muito obrigado e tchau!